Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um RTP Arena Plays Mini. Podemos chamar Mini. É, novamente, aqui com o João, um dos mestres de obras atrás das câmaras. João, como é que estás? Está tudo bem com ti. Está tudo também. Tá, portanto, hoje vamos então falar de Call of Duty Vanguard. Mais um Call of Duty então cá por sair agora nesta fase final do ano. E é um jogo que quase todos os anos, aliás, eu acho que todos os anos é o jogo mais vendido da PlayStation. Sim, é sempre esperado. É, exatamente. Toda a gente espera mais um Call of Duty. Bem ou mal, exatamente. Com medo ou não, é sempre esperado. Exatamente. Desta vez, regressamos então à Segunda Guerra Mundial. Yeah. Que é talvez o ambiente mais explorado pelo Call of Duty ao longo dos anos. Aliás, foi onde começou. A verdade é essa. Foi onde começou. Já há quase 20 anos. Sou sincero, era um dos meus receios quando eles anunciaram e quando era de Segunda Guerra Mundial, eu fiquei, epa. Outra vez? O que é que ainda há para segurar? Para fazerem erros como no Infinity Warfare e Black Ops 4, eu prefiro que mantenham-se. O que é bom, está bom. Então, exatamente. Voltamos ali àquele ambiente que eles sabem que funciona. Resulta. E a verdade é, o que é que começaste já por aí? Começamos pela campanha. Claro. Obviamente aqui vai ser... Vamos estar aqui os dois a dar um bocadinho a nossa opinião, até porque eu também joguei. Aliás, grande parte do gameplay que vocês vão estar a ver foi gravado em conjunto. Exceto, obviamente, a campanha. Claro, exato. Mas começamos pela campanha que, novamente, é, como estavas a dizer, Segunda Guerra Mundial, mas com um foco um bocadinho diferente. É um grupo secreto, com militares das mais diferentes origens. E países também. E países, exatamente, origens totalmente diferentes e que muitas vezes... E mesmo na história vemos os próprios nazis a dizer que é um grupo não único, convencional. Nada convencional, exatamente. Mas que, na minha opinião, torna esta campanha bastante interessante. E vou já fazer aqui o paralelismo, pá, porque foi a primeira coisa que eu senti. Para quem já viu o filme Inglourious Basterds, do Tarantino, Quentin Tarantino, pá, é totalmente... É o 2.0. Exatamente, é o 2.0. Tens ali um grupo totalmente um diferente. Um bocadinho menos de loucura. Mas torna, essencialmente são missões secretas dentro daquele ambiente dos nazis. Depois também vai contando um bocadinho o background da personagem. O que eu acho espetacular e acho que é uma excelente aposta da parte deles. Tu conseguires ir jogares com todas, porque nós jogamos, acabamos por jogar com todas as personagens, mas conseguires ir para trás, conhecer um bocadinho da história deles. E o que é que os leva a ter... O que é que os leva a algumas personalidades, pronto. Não é de todo a mais... Não se explora a 100%, não é? Porque a própria campanha em si é pequena. Que eu acho que... Íamos falar um bocadinho mais do que nada, mas eu acho que é um bocadinho... É a única coisa que me deixa mais receptivo em relação à campanha é ser mesmo pequena. Numa questão de minutos que nós damos por ela, já acabou. É, exatamente. Mas a questão é que as campanhas do COD acabam sempre a ser um bocadinho curtinhas. Sempre foram. Às vezes era preciso um bocadinho mais, mas também te digo, porque, e esta é a minha opinião, gostei muito desta campanha, mas sinto que se fosse muito mais, acaba por ser um bocadinho mais do mesmo. Portanto, acho que ser curto, também não ser demasiado comprido, acho que era também só, é bom. É só aquele... Um bocadinho mais, só um bocadinho mais nada, soube um bocadinho a pouco, só por isso. Ok. Pá, e depois outra coisa que tem de ser falada, é que é uma campanha super cinemática, eu acho das mais cinemáticas que tivemos nos últimos anos, eu acho principalmente a nível de cutscenes e da performance dos atores mesmo. Está espetacular. É pá, eu vou ser sincero, eu não me lembro de uma tão boa de todo, até mesmo como disseste nas cutscenes e mesmo durante o gameplay, é pá, eu acho que está genial, nós falámos daquela missão há bocado, é uma das primeiras missões. Tem visuais espetaculares, muito bem pensados, muito bem formados. Dá sempre aquela cena de realmente estarmos na guerra, não é? Certo. E pegando um bocadinho do que tu disseste há bocado no Inglourious Basterds, eu acho que todo este jogo acaba por ser um bocadinho homenagem aos filmes de guerra. Ok. Porque pegou na cena mais cinemática, não é? Acho que as cenas estão incríveis. E dá literalmente uma homenagem aos filmes de guerra. Eu senti bastante isso. Não, pá, lá está. E depois mesmo os atores que deram vida à personagem, eu acho que a performance deles foi muito boa. Aliás, sabemos que o Call of Duty às vezes é aquelas campanhas que podem deixar um bocadinho a desejar, mas neste aspecto, neste eu acho muito que... satisfeito. E mesmo visualmente, e depois atenção, acho que é importante dizer que tu jogaste no PlayStation 4. Sim, eu joguei no PlayStation 4. 5. Infelizmente. Eu não consigo. Eu não, obviamente não vi como é que o jogo corre ou visualmente como é que é. Pá, mas não, correu bem. 5, e, tô... assim, e para eu te dizer que realmente os visuais são ótimos, é porque são. Sem dúvida que tu viste melhor que eu. São incríveis. Sem dúvida que tu viste melhor que eu, mas foram incríveis. E mesmo os próprios vilões, eu também gostei. Aqueles dois. Certo. Eu gostei imenso. Acho tão pronto, não é nada demais. Não é de todos os melhores vilões de alguma vez nos jogos. E isso não é do COD. Isto é de todos os jogos, principalmente aqueles que retratam a Segunda Guerra Mundial, continuam a fazer-me confusão. Os nazis alemães falarem em inglês.
com sotaque. Sim. Falou inglês com sotaque. Pá, eu percebo mas porque... Mas nem é do pior. Este vilão não é do pior. De certo, todo. Porque certo. Ele tem um bom alemão e depois tem um bom sotaque inglês-alemão. É, pá, mas... Pá, faz-me confusão, tenho contato de retratar uma coisa histórica. Sim. Tem de assumir. Tem de assumam o... Eles não falavam inglês com sotaque. Exato. Eles falavam alemão. É sim, normal. Sim, sim. Pá. E acho que, mesmo quando é a questão de uma das personagens, que é russa, a rapariga, ela é russa, e temos aquela parte do background dela, epá, e não ser em russo, ser e não ter em inglês uma... com sotaque, faz um bocado de confusão, mas é a única coisa que sinceramente tenho a apontar. Mas é compreensível, claro, porque claro. Sempre foi assim, ao mercado, e o mercado realmente cresce com isso, e nós compreendemos, claro que gostaríamos que fosse, não fosse, mas é normal. Sim, isso é aceitável. Exatamente. É o menor dos nossos problemas. Exatamente, porque acho que no geral a campanha... Eu digo-me sinceramente, eu tenho jogado as campanhas todos os anos do COD. Também eu. E acho que nos últimos anos foi... Eu acho que a última que me deixou tão satisfeito foi do Black Ops, do primeiro Black Ops. Aquela questão toda dos números primeiro... e do plot twist. Essa foi espetacular. E eu acho que esta está... Aliás, acho que qualquer fã de COD é capaz de ser essa a campanha das mais favoritas. Sim. Certeza. O plot twist final é muito, muito bom. Certeza, sim. Mas, obviamente, COD... e Call of Duty Vanguard não é só campanha. Felizmente. Acaba por ser a maior parte ali do foco da apresentação inicial. Sim. Depois também temos os outros dois. É o que depois dá vida durante o resto do ano todo. Exatamente. Portanto, depois temos também zombies. Temos o regresso dos zombies. Uma experiência que eu, pelo menos, sempre fui, desde o World at War, sempre fui fã dos zombies e da evolução que tem tido. E acho que tem tido uma boa evolução. É sempre divertido. E então, entre amigos, é sempre bastante divertido. Sem dúvida. Bastante divertido. Só que aqui, acho que esbarraram com uma parede. É assim, eu acho que todos os anos que houve COD Zombies, eu acho que foi sempre bom. Houve uns melhores, outros piores, claro, claro. Ok, sem dúvida. Mas este foi o único que eles conseguiram mesmo ir a correr contra uma parede e ficar só pela parede. Conhecendo o COD como eu conheço, eu tenho a certeza absoluta que eles vão fazer melhorias, entretanto há de sair um novo mapa, com mais coisas. Tenho a certeza absoluta porque eles também ouvem bastante os fãs, isso é uma coisa que é verdade. Mas... É literalmente fazer o mesmo. É, exatamente. Várias e várias vezes. Não, porque eu digo que os zombies, é pelo trailer que vi, o trailer todo cinemático, e também sim, quando abrem o modo zombies acabam por ter um trailer. É esse mesmo trailer que eu estou a falar, acabam por ter essa introdução. E era onde tinha as expectativas mais altas e foi de longe onde eu saí mais dúvida. Porque sim. É divertido, claro, é caótico, claro, continua a ser, e só que é muito mais... Como o Gás disse há bocado, eu e ele gravámos a gameplay dos zombies e do multiplayer juntos, epá, e nós realmente estávamos a divertir, só que chega uma altura que temos tudo quase no máximo e fica então, e agora? Sim, exatamente. É? Tipo, vamos continuar aqui. Tens os perks para comprar, os perks têm 4 níveis diferentes, nós chegámos literalmente ao nível máximo dos perks e a partir dali não havia mais, porque depois aquilo funciona um bocadinho, tens o mapa central mapa e depois central. Tens diferentes challenges, há um challenge que é aguentar X tempo sem morrer, tens uns que é transportar uma cabeça flutuante, uma cabeça flutuante que nem sequer tem contexto. Sim. Ao longo de uma sala ou de um percurso pré-definido. E que não podes sair de uma exatamente, não podes sair daquela bolha. Área, tudo bem. Epá, e eu acho isso tudo bem, acho que esses challenges são engraçados. Sim, só sim, que sem dúvida. Ou há mais, ou tem de ser diferente. Falta qualquer coisa, falta exemplo, qualquer coisa. É tu tens de comparar do Cold War, não é? Tu tens aquelas missõezinhas, não é? Tens de ligar a luz, tens de ir abrindo as paredes. Não é do Cold War, exato, tirando o World at War, desde o Black Ops, que foi o segundo jogo com os zombies, tiveste sempre essa parte dos easter eggs ou da história aqui, para fazer. Aqui eles dão-te o pack-a-punch logo. Tem 3 níveis o pack-a-punch. E pronto, e é muito fácil chegar ao terceiro nível. Exatamente. Muito fácil mesmo. É só um bocado grande para conseguir ter pontos suficientes. E os próprios bosses dos zombies, foi só aqueles que a gente viu, aqueles grandes de minigames. Em todos os outros códigos, os zombies bosses sempre foram bastante diversos e neste aqui é só um, pelo menos, é assim, nós não chegámos longe, depois também acabámos por depois acaba... nos chatear um bocadinho, aborrecer um bocadinho com o grind, não é? Claro, mas depois acaba, a forma que eles têm de diversificar é, em vez de ter bosses novos, é meter mais do mesmo. Sim. Primeiro levas com um, queres mais dificuldade, então leva com dois. Pronto, e levas com dois com mais vida. Não é mais do que isso. Acho que tem potencial, como tu disseste, para ser melhorado. Tem. Novos conteúdos, novos mapas, mas acho que mesmo quando sair um novo mapa tem de ser... Acho que gostava mais de ver a experiência antiga de zombies, de género. Tens um mapa, podes estar ali de forma interminável a fazer os teus comboizinhos de zombies como a malta faz. Exatamente. Mas também ter algum objetivo. Tem de ter, acho tem que de falta, ter mais falta objetivo. Isso. É o que falta principalmente é ter mais objetivo. Tu tens qualquer coisa para saber, ok, agora tenho que fazer isto. É porque só aguentar rondas, neste não chega. Não chega.
E depois, obviamente, então aquilo que toda a gente quer, isto é aquilo que é a masterpiece exatamente do Call of Duty, aquilo que, pela qual sempre se destacaram, é o multiplayer. Está de regresso, é o destaque, é o que toda a gente está a jogar, é o que toda a gente está a fazer grind para fazer prestige. Portanto, acho que o multiplayer do COD não precisa de grandes apresentações. Não. E eu acho que, atenção, a malta, e eu aqui tenho uma opinião muito específica. Temos mesmo só de falar como é que ele é. Não, porque a malta geralmente aqui, o multiplayer do COD é sempre o mesmo. Mas é sempre o mesmo, mas eu digo mas sempre é. O mesmo de forma, mas na minha opinião é de forma positiva neste caso. Sim, eu acho que percebo o que é que queres dizer, mas ao mesmo tempo eu sinto um bocadinho sempre isso. É, mas não é, porque nós pegamos em todos os codes, eu sei que tu também és fã e jogámos quase todos ou todos, e pá, tu pegas num do ano passado ou há 10 anos e tu notas diferença. Tem sempre um feeling diferente. Tem sempre um feeling diferente. E o do ano passado foi, eu próprio disse isto ao gás, não foi fácil de eu gostar dele, e tanto eu como acho que muitos jogadores, pá, aquilo foi uma questão de pronto, ok, eu vou jogar e tenho de gostar. Depois acabei por gostar dele, mas este não, este eu agarrei nele à primeira, certo, tive a minha e tu sabes que foi a primeira vez aqui no estúdio ainda. Sim, nós jogamos aqui, exatamente. E foi automaticamente, eu disse, o multiplayer está espetacular. O feeling do jogo está muito está bom. Obviamente não quer dizer smooth porque, pronto, podemos dizer em questão de FPS, 70 FPS vão lá sempre, tens também a opção de jogar a 120 caso tenhas um network support, isto nas consolas, no PC obviamente está desbloqueado logo. Temos FOV. Tens um FOV slider também nas consolas, algo que já existia no Cold War, se não estou em erro. Mas que é algo que cada vez mais estão a tentar diminuir aquela ponte da diferença de jogabilidade entre as consolas. Foi falado ali uma altura que se calhar não ia ter, ou que ia ter, houve aquela dúvida e felizmente tem. Mas acabou por aparecer o que foi, é ótimo, é mais opções. E atenção, os menus têm muitas opções mesmo nós estamos a falar aqui das versões de PlayStation, e eu fiquei mesmo agradavelmente surpreendido pela quantidade de opções que existem. Sim, há uma coisa que é muito geek da minha parte, mas eu adoro começar um jogo e ir às settings. É das primeiras coisas. Eu faço o mesmo. É das primeiras coisas que eu faço. Acho que quem não faz vai perder coisas. Sim, porque é assim, vocês vão às settings, exploram tudo o que há para explorar e vocês vão encontrar toda uma nova cena para jogar um jogo. Exatamente. Acho que é muito importante, principalmente num COD, como gostamos de jogar, com o reload mais rápido, com o reload mais lento, para abrir as coisas, se temos de deixar pressionado, se não temos. O modo como jogamos com os botões ajuda imenso, claro. E torna-nos a experiência completamente diferente e muito mais agradável a cada utilizador. Há uma coisa que eu tenho que referir, que é COD, e sempre que o COD sai, o multiplayer nunca está a 100%. Isso é verdade. Isso é uma coisa que, assim, não vale a pena nós reclamarmos. Não, óbvio que vale, porque até eles acabam por mudar, é aquela coisa quando eu reclamado, ei, isto é uma porcaria, não vai dar, não vai funcionar. Não, ele vai, eles vão tratar disto. Vocês vão ter vamos ter só de aguentar um bocadinho com estes erros e depois... Não, sim, porque realmente, obviamente, nem tudo é bom, é isso que tu ias falar. E nós tivemos a mesma opinião, nós deparámos com alguns problemas, e que eu vou falar aqui. E aliás, eu vou falar já um problema que deparei-me também na campanha, nos zombies por acaso não deparei, mas é que, pelo menos na minha experiência na PlayStation 5, não sei se tu tiveste, mas de vez em quando, não era muito comum, mas de vez em quando, se calhar a cada 15 minutos acontecia uma vez, tinha um break, o jogo parava simplesmente, parava tudo, durante aí 2 ou 3 segundos, e depois voltava. Mas pelo menos na PlayStation 5 aconteceu-me na campanha e no multiplayer, nos homens não, que era, parava 1-2 segundos e voltava. Por acaso não me aconteceu. Tanto que eu ficava naquela, a PlayStation bloqueou. Exato. Mas não, depois voltava. Mas mesmo quando cheguei aqui no estúdio, eu não senti isso. E atenção, até podia dizer que é da minha PlayStation. E pode ser, atenção, só que a minha também foi a primeira vez que encontrei um problema com o jogo. Pois. Portanto, é a minha experiência. Atenção, leva isso com aquele grain of salt, mas, mas foi a minha experiência. E depois, obviamente, mais focado no multiplayer, os spawns precisam de muito. Sim, muito. É das coisas que me dá mais trigger. As vezes que eu morri e nasci a levar tiros. Sim. Os spawns é uma coisa que realmente é um problema neste multiplayer. Que eu sei que eles vão melhorar e que a comunidade também já caiu um bocadinho em cima deles sobre isso. Que é uma coisa que nós sabemos que eventualmente é corrigida a mais ou menos um patch ou que vem ou que não vem. É irritante. É a coisa que é mais irritante no multiplayer. E depois foi outra questão que também falaram, que já tinha sido anunciado nos trailers, é que realmente este jogo tem três tipos de pacing, eles falam sim. Assim. Sim. Tem três tipos de pacing e acaba por... Há jogos que tens 24 contra 24. Yeah. Portanto, aquilo acaba por ser... É um caos. E é um caos bom. É um caos bom. Mas acaba, obviamente, também consigo perceber o porquê dos pontos a serem difíceis. Isso é muito bom porque eles também dão a possibilidade dos diferentes jogadores jogarem modos de jogos que gostam. Por exemplo, antigamente era, olha, tens isto 24 vezes 24 e não tens mais nada.
Sim, é os mesmos mapas. Não, exatamente. É muito fixe porque assim nós podemos realmente, se vocês gostam de caos e de 24 para 24, força. Se gostam de um 6 para 6 ou 8 para 8 normal, também tem. Exatamente, e podem escolher, podem fazer random e têm ao calho. E irem sempre rodando, exatamente. Exatamente. Ou bloquear cada um deles. E antes de fechar, já estamos a esticar aqui um bocadinho. Existe um novo mod que é Champion Hill, que nós encontramos, e esse Champion Hill está disponível em situações, em jogo 2x2 e 3x3. Pá, e esta é muito engraçada. Nós experimentámos o 2x2. Nós experimentámos o 2x2, exatamente. Tem gameplay a dar neste momento. É que realmente é um jogo de equipas, tens vidas. E foi muito divertido. Foi. Nós éramos noob naquilo. Também só jogámos para aí uma hora, uma ou duas. Mas... E tipo, éramos novos, eles já estavam viciados. E eu fui jogar FPS no PC, mas isso é outra história. Mas, não, aquilo é muito divertido. Porque é literalmente um modo de um pequeno torneio, digamos assim. Exatamente. De equipas de dois. Ou de três. Ou de três. Que vão escalando, nós ganhamos dinheiro consoante as mortes que fazemos. E as vidas vão diminuindo e pá, pronto, o objetivo e é... E vidas são partilhadas. Perder o mínimo de vida. Começas com um X de vidas. Eram 12, se acho que eram 12 vidas. Acho que eram 12. E o teu teammate, neste caso, que é o João, eu passava a vida a perder vidas, não morria, não dava-se a morrer. E perdendo as minhas vidas claro, também. Claro, vamos fingir não, que sim, gajo. Mas, no geral, muito satisfeito com esse jogo, porque depois aquilo coloca-te em situações de jogo, durou isso de 45 segundos, 60 segundos, sim, contra outra equipa e depois és lançado outra vez contra uma equipa aleatória, até se eliminarem todos entre si. Com este dinheiro que ganhamos por avançar nas rondas e por matarmos os adversários, vamos podendo aumentar a nossa guia, as nossas armas, exatamente, as armas vão ficar melhores. E depois há uma buy round, que é tipo um centro onde todos os jogadores podem ir comprar armadura, armas novas, UAVs, tactical e little grenades. É muito fixe, é muito fixe. Acho que o multiplayer do COD, este ano é sem dúvida o... Estou ansioso para que saia o League Play. O modo competitivo. Ah, exatamente, temos o League Play também cá de sair para começar a temporada deste ano de competitiva. Mas a verdade é que o Vanguard acaba por ser, pelo menos na minha opinião, acabou por surpreender positivamente. Sim, sim, sim. Eu acho que é uma entrada no sólida. No geral, dando uma avaliação assim geral, eu acho que sim. Sim, eu também gostei. Portanto, em todos os sentidos, menos nos zombies, tenho pena, tenho imensa pena. Mas acho que pode melhorar. Espero que eles corrijam isso, espero que eles melhorem isso, porque eu acho que... Epá, ninguém na comunidade ficou contente e eu acho que eles, sem dúvida, vão melhorar. Portanto, olha, João, muito obrigado por mais um RTP Arena Plays aqui dos pequeninos, mas que acaba por ser uma informação mais condensada, mas com qualidade. Portanto, malta, muito obrigado por assistirem mais um RTP Arena Plays. Já sabem, sigam as redes da RTP Arena e vemos no próximo. Whatever we do it together.